Pois é, aproveitando, conversando aqui com o secretário de Esporte, Leandro Carvalho, exatamente sobre a programação Ruralzão 2024, porque hoje, sexta-feira, já tem a disputa do terceiro lugar, que vale dinheiro, vale muito, viu? É claro que os dois já vão ganhar dinheiro, mas hoje o terceiro lugar já ganha um dinheiro a mais. Então o Leandro vai falar dessa programação de hoje, da disputa do terceiro lugar, falar do horário, como é que vai funcionar essa questão do estádio. E para amanhã também, sabadão, a grande final entre Juventus e Palmeiras Soares, vai falar exatamente, fazer aquele alerta e falar de toda essa programação, começa a partir de hoje no estádio José Teixeira Santos. É, a partir de hoje a gente já tem na Arena do Guerreiro, no José Teixeira Santos, já uma final, né? São duas finais, a gente sabe que a gente tem a disputa do terceiro lugar, o quarto colocado já é premiado, mas o terceiro lugar já ganha um prêmio a mais, então a gente já conta como uma final, hoje a partir das 18 horas, né, na Arena do Guerreiro, entre a equipe da Serra e a equipe da Palmeira. As equipes que venderam caro a vaga na final, são duas equipes fortes que vieram em busca do título, mas é que a gente sabe que jogo só ganha um, então os dois jogos que foram muito bem disputados, foram disputados nos pênaltis, hoje tem uma disputa entre Barro dos Lopes e Serra dos Matões na Arena do Guerreiro, e amanhã, a grande final, o dia tão esperado, né, a gente vai ter na Arena do Guerreiro também, a partir das 17 horas, a grande final do Ruralzão. Eram 39 equipes, restaram duas. Restaram a equipe da Palmeira dos Soares e a equipe da Juventus. Então, amanhã, a partir das 5 da tarde, na Arena do Guerreiro, portões liberados. Hoje, sexta-feira, na disputa do terceiro lugar. E amanhã também, na disputa do primeiro lugar do título, portões liberados. Você pode ir levar a sua família. A gente fala portões liberados, mas a gente sempre deixa alguma segurança na porta. Mas não só para a gente garantir a segurança do público, tudo organizado, tudo ok, já preparado para essa grande final do Ruralzão, com certeza um dos maiores públicos já da história de Pedro II amanhã. Ô Leandro, falando dessa final, mais uma vez, essa final, a gente sabe que tem toda uma programação, antes a gente vai falar, sabe que a final começa 5 horas amanhã, mas tem uma programação antes também, vale a pena o torcedor chegar cedo, porque tem toda uma programação especial antes, né? Sim, temos, amanhã a gente tem uma preliminar entre os veteranos aqui de Pedro II e os veteranos de Piripiri, né, que é uma geração antes da nossa, que já tiveram muita rivalidade, disputaram muitos jogos. Temos grandes jogadores amanhã, temos o professor Cláudio, o doutor Mauro Júnior, temos o Maninho, Ribamar, todos participando do jogo, como temos também em Piripiri, vem Carlinhos, vem Zé Lourão, vem alguns jogadores do ex-4 de julho. E aqui Pedro II, disputando por Pedro II, vamos ter a grande atração, né? Ronaldo Angelim, que é ex-jogador do Flamengo, quem é flamenguista aí sabe quem é Ronaldo Angelim, já fez, quem não lembra daquele gol, né, que ele fez, o gol do título contra o Grêmio. Temos o Batistinha, que fez sucesso no Nordeste aqui, jogando por várias equipes. Então amanhã a programação começa a partir das 15 horas, das 3 horas da tarde, com essa preliminar, né, e logo após temos a final, duas grandes partidas. Então acho que o torcedor tem que chegar cedo para ver o Ronaldo Angelim, ver o Batistinha, ver os ex-atletas aqui de Pedro II, de Piripiri, que vale muito a pena, né. Em relação também, sempre é bom fazer aquela recomendação, é um evento de graça. A gente sabe que todo mundo fica à vontade para fazer as suas vendas lá dentro do estádio, tanto de bebida como outro produto, mas sempre fazer aquele alerta para que as pessoas que são vendedoras ambulantes, sempre é bom fazer aquele alerta para ter todo aquele cuidado, principalmente com vasilhame e bebidas de garrafa, né? Com certeza, a gente pede aos ambulantes, a gente não impede a entrada de ninguém, só que a gente pede que quem vende cerveja em garrafa, a long neck, você leve um copo, coloque no copo, copo descartável, entregue ao cliente, e você fica, para evitar acidentes, porque pode, alguém pode acontecer algum acidente, derrubar, cai no chão, o vidro corta. Temos crianças, temos idosos, temos jovens, tem o público de todos os níveis, né? Então, a gente pede mais cuidado, mais atenção, para a gente ter esses jogos, ter uma final, um espetáculo que não seja, que não afete ninguém, que ocorra tudo tranquilo e seja mais uma grande final do nosso Ruralzão. E desde já convido a todos para participar hoje, a disputa do terceiro lugar, e amanhã, nessas duas grandes partidas, na preliminar, os veteranos de Pedro II e Piripiri, e a atração Ronaldo Angelim, Batistinha, e logo mais a grande atração, que é a final do nosso Ruralzão. Tenho certeza que será mais um grande jogo, mais um show, como a gente chama, né, no nosso Ruralzão.